semana tranquilo e começando uma semana também de tranquilidade. Mas lembre-se, tranquilidade não quer dizer acomodação. Tranquilidade quer saber por onde caminhar, quer ter os passos firmes e a cabeça suficientemente forte para saber o que nós queremos para a nossa vida. Ainda mais nessa época de violência, de insegurança, de medo, de falta de grana, de falta de amor, a tendência é de que as pessoas fiquem muito inseguras. Nesse momento, a base espiritual faz toda a diferença. É verdade, eu já vou dando boa tarde também. Gabriel, tem gosto, porque eu quero saber qual é a carta do dia, a carta da semana, Gabriel. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, por ser espectador do programa, por aqui estar aqui. Para mim, para mim, eu vou dar uma coisa, o que vai dar? O que vai dar a carta do dia? Depois, eu vou fazer uma coisa, eu vou fazer uma coisa, eu continuo na carta do dia, a carta especial de saúde, qual é o nome da carta? A Lisa, então, que vai dar a carta, é a Lisa. E vamos buscar uma carta. A lâmina do tarô para esta segunda-feira, para começar esta semana, é maravilhosa. O mundo, os quatro elementos, todos os caminhos, toda a energia. Então, no mundo de cada um, nesse início de semana, se abra positivo, para que a gente possa seguir com fé, porque a fé não costuma falhar. É isso aí, tá certo. Sim, Sra. Jesus, trazendo para a gente essa mensagem de equilíbrio, de paz, de equilíbrio espiritual. Eu quero dizer para você que você pode ligar agora, sem compromisso algum. As mensagens são horárias através do 3322, que é o telefone de Leandro de Oscuro, que fica aqui na Rua Marista, número 441. Se você pergunta, mas onde é que fica a Rua Marista? Gente, fica bem pertinho aqui. No Parque do Parque, é o nome de Porto Alegre. Entrada ali, eu não sei se pela Bento Gonçalves, não foi tão ali da Bento, da PUC, tem a Rua Marista, que faz 30% de São Paulo, no Colégio de Campanhão, né? Marista de Campanhão. Então, vá no Parque do Parque, na Rua Marista 441. Só que antes, é preciso que você atende o seu lado, porque todos são atendidos com hora marcada. Ah, não é escrito, eu estou aqui castinha, sem colocou. Então, eu vou te dar para ali. Mas eu estou na fronteira com os clientes, eu estou sendo ligada por ser da fronteira. Quando eu faço para ter meus clientes espirituais, gente, é muito fácil. Eu faço teleconferência ou através do Skype. É só ligar, sem compromisso algum. Eu tenho uma hora de informações no 3322-1250. Se a pessoa vir me falar sobre beleza, sobre estética, como você pode ficar rejuvenescida? Quantos filmes levados, fazendo procedimentos estéticos que não são procedimentos invasivos, que não tem corte, não tem cirurgia, dá para fazer declaração mais daquele que é uma infinidade de procedimentos que não as mulheres. Os planos também, mas a gente não como conecta os filhos. A Dulce, nossa amiga da clínica do Dr. Chato, que conhece isso aqui hoje, daqui a pouco você fala para a gente, os mulheres não como conecta. A gente já vai falando o que fez, não é isso? Boa tarde, você está falando de tudo, não é isso? Os homens também fazem procedimentos e procuram evitar os contatos porque são preconceitos, mas eles fazem também sim. A gente já está com o que eu já falei, eu já estava conversando com a gente, eu já fazia lá, já vai lá para a clínica, eu já sei como fazer alguns procedimentos de correção, sem cortar as pecadas, não sou, como é que se chama, muito invasivo. Muito invasivo, os procedimentos da clínica são todos minimamente invasivos ou não invasivos, mas o resultado é excelente. Eu falei, eu não assisti você, ela parece uma base, toda bonitinha, toda delicadinha, mas você não pode, eu vou mostrar o antes da gente depois. Você vai ver como é que ela funciona. Ela já tem as fotos da gente, e ela autorizou, eu vou mostrar as fotos da gente dela. Mas, pelo amor de Deus, tudo não tem o Gabriel, tá ali, tá pronto pra foto, Gabriel. O que que vai acontecer agora? Eu acho que as coisas já trocaram, a gente aqui deu a carta. Agora o Gabriel já tá ali do lado do Colgar, Gabriel. Eu vou fazer um pouco mais de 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 um pouco mais de
problema, você está com aquele mal olhado, você quer resolver aquele problema. Você está com calor, por favor. Para ele, você está com dor complicada, literal. Se tiver lá, você não está com problema. Não é saudável, sua família não está com segurança. Está com problema financeiro, está com problema de justiça, está com calor. Vamos para isso, vamos para isso, vamos para isso. Thank you.
fizeste o leitinho, foi a questão de uma levantadinha. Eu queria fazer todos os procedimentos com vocês. Eu não estava muito satisfeita, não estava muito feliz com o que eu sangrava minhas pernas. Depois que eu descobri a minha proteína, descobri todos os outros procedimentos estéticos, eu tomei cuidado. Fiz o nariz, aumentei o lábio, o contorno do rosto, que com o tempo a gente vai trazendo. A maçãzinha do rosto, que é tão boa, a gente passa um rostozinho e fica mais bonitinha. Feliz, aumentei o meu, que o que me incomodava bastante era o nariz, mas o problema não era tanto o nariz como a falta de queixo, né? O vento que a gente precisa falar. Foi feito todos os procedimentos, eu fiz procedimentos corporais também, com aumento de pancinha, que é uma coisa que a gente malha, faz um monte de coisa, nem é sempre que a gente consegue desenvolver. Aumentei glúteos também, ela foi salvo. Também é outra coisa que para nós mulheres é algo muito importante para a sua autoestima, né? A gente vem com um volume bonitinho, todo lugar. Aumentei o glúteo também, tudo sem corte. A anestesia local, eu fiz procedimentos. Como eu trabalho na clínica, continuei o meu ciclo no meio do atendimento. Fiz o procedimento, voltei a trabalhar. Olheiras também, que é uma coisa que incomoda um monte, né? A gente se olha de manhã, às vezes perde uma noite de sono e já fica com aquele suco, o olho marcado. Hoje tem solução. Sem contar a biopatia, tem também todo o tratamento para férias, aquela marquinha de acne que fica, a gente na adolescência tem viagens, com laser, pins, químicos, pins, mecânicos, dão um efeito maravilhoso. Eu tenho uma vida que me fez semana passada, que eu levou a filha ali na clínica, do tempo, eu disse para fazer um pininho, ela andou em frente, eu ia tudo avançado, que eu estava na terra, tem que olhar a menina, e sabia que eu ia ter uma casa de filhos, eu estava com uma adolescente. E a autoestima é essa hoje, né? A gente se olhar no espelho e gostar do que vê, nossa, é muito melhor, muito bom. A gente gostar do que se enxerga no espelho, né, Cris? Para a gente que tem uma autoestima elevada, e para quem não tem, levantar a autoestima, que é a autoestima também. Agora, a coisa também que a gente pode assistir na clínica do doutor, isso é a definição auditiva. Agora, essa é a coisa que é o ideal, que é a sobrevivência de se fazer a definição auditiva. Gostaria de falar um pouquinho do que, quais são os cuidados que teremos aqui pós a aplicação nós usamos o laser, então, para várias outras coisas também, além da depilação, a depilação é os cuidados. Pé, não tem nenhum. Com exceção de que tem que estar com o pelo um pouquinho grandinho para poder depilar. E o depois é o de sempre, né? Evitar o sol, por isso que essa época é excelente, precisa no mínimo umas 5 aplicações. Então, é tranquilo, vai lá, faz a avaliação. O que faz a avaliação é a doutora Daniela, que é uma fisioterapeuta dermática funcional, ela que tem essa parte toda. E aí ela vai dizer quantas sessões são necessárias para que ela faça a depilação. Só pronto para o verão, tem que se preocupar com o trabalho que ela vai fazer, que seria a minha costumadora de manter com tratamento de ingresso. Mas o laser também é usado para outras coisas, que eles inclusive usam para rejuvenescimento, para as rugas mais fininhas na pele. Aqui no colo, que a gente fica fritando, tem um sol dessa costura, caixa da vida envelhecida, fica na hora de acabar na nova geral. Eu mesma, em maio, fiz todo o laser no colo, fiquei com aquela marquinha que a gente fica, eu me desolava, eu fiz o colo ainda, faz um pouquinho mais quietinho, né? Mas eu trago o meu lápis também, trago durante a próxima vez que eu vi, eu trago minhas fotos, que eu fotografei dia a dia, que é o pessoal pergunta, fica o laser é melhor fazer no inverno, quando eu trago ele no inverno, porque ele vai marcar, ele vai fazer uma casquinha, ele tem uma pele nova, bem rejuvenescida, quase de um bebê. Aí, ó, Dulce, você encontra o seu bebê de frente de agora, mas no horário, vai ser seu costume, vai lá, conversa com a doutora na foto, antes de depois, te orienta, te auxilia. E eu vou deixar os dois telefones da clínica, que é o 33-30-0-0-8, 33-30-0-0-8, e o favor da clínica do trabalho, porque se você conhece, você já está de 20 anos, mas eu não vou dar um momento, aí todos os é o 33-33-7-5-4, que não pode esquecer nunca. 33-33-7-5-4, muito obrigada, boa semana.
O que é comum é a carência fazer as pessoas inverterem as coisas. E é o caso dessa amiga. Na verdade, ela não me parece que ela esteja apaixonada pelo amigo do marido. Ela quer chamar a atenção do marido para ela. Então, a gente percebe um desequilíbrio aqui na energia. Uma orientação nesse momento, um alinhamento, um fortalecimento. E a tua decisão vai ser tomada com uma base muito mais sólida. Cuidado, porque existe uma perspectiva de tu ficar com o marido e ser namorado. Thank you.
A gente às vezes se desprende e se preocupa com o seu familiar, com aquela pessoa que é importante para ela. O voo, que é nessa idade dos 58 anos, é bem fácil de entender, está emocionalmente muito alterado, assim, muito para baixo, autoestima baixa, enxergando com pessimismo a falta de trabalho. E as dificuldades pela volta com as famílias. Cautela em relação a esse transtorno emocional, porque fragiliza muito, expõe a pessoa e traz para essa pessoa cargas negativas. Seria muito interessante aqui uma avaliação presencial para ajudar o povo dessa amiga a se fortalecer e abrir caminhos. Então, de trabalho novo, com um novo emprego, se sente melhor. E uma coisa certa, quando a gente começa a dar aquela caída, pensamentos negativos, vendo o quê? Vendo os espíritos das pessoas, né? Vendo aqueles espíritos que têm uma diferença que está te derrubar para lá. Então, você tem que sair dessa vibração. E a gente diz que tem um rádio aí em defesa, né? Para tu mudar a sua percepção da realidade. A frequência do rádio, então espiritualmente, é quase que, de uma forma, uma analogia, uma comparação mesmo, né? É um pouco lá, que estou fazendo, mas não é assim que funciona. Claro que é assim que funciona. Nós temos as nossas defesas no plano físico, nós temos as nossas defesas no plano da espiritualidade. Quando essa integridade se quebra, o que se aproxima? Ou a doença do corpo, ou a doença da alma. A doença do corpo vai ser tratada com os médicos especialistas. E a doença da alma tem que ser trabalhada por quem trabalha com a espiritualidade. Por quem faz isso, faz o seu grande desafio. Assim como é lá na Marisa Quarta. Importante esse trabalho espiritual, porque ele faz florescer e fortalecer exatamente aquilo que nos dá linha, que é a fé. O grande desafio do ser humano é acreditar naquilo que a gente não vê, naquilo que a gente não enxerga, mas que sabe que existe e que pode mudar a nossa vida. Assim como o vento, a gente tem não enxerga. Mas foi exatamente assim. Como a gente sente? Aliás, eu estou cada vez mais sensível ao plano espiritual. Já viu isso? Você não frequenta as pessoas que estão te visitando, que não frequentam nenhuma aula, que não é de centro espírita, nada, mas ela sente. Ela sente quando chega perto de alguém, aquele contato que começa a bocejar. Mas você sente perfume, você fica dando a boa depois de sentir aquele aroma no ar. Depende
gente vai ter um tipo, né, do aroma. Às vezes é uma coisa mais... O perfume, de uma forma geral, remete a uma energia de vida. Eu quero saber do meu filho que encontrou uma situação bem delicada, com tanto trabalho, praticamente sem trabalho, tendo trabalhado, ele foi muito agressivo, não gosta de mim, ele é muito desagradado, e há 4 anos atrás, Obrigada pela companhia. Um beijo especial e amanhã, 5 horas, 5 horas, a gente está de volta aqui. Vamos fazer o programa.